Salve, rapaziada, estamos de volta aqui na vila, tá? E nesse episódio de hoje nós vamos dar uma coisa que a gente deixou passar, né? Vamos colocar as portas aqui, né? Colocar as portinhas aqui. Tá faltando bloco de vidro. Precisava caçar lula. Vamos colocar as portinhas aqui. A gente já ir terminando nessa decoração. Ih, não tem bloco de vidro. Tem peixe. Então vamos lá. Vou pegar a escada, gente, pra gente poder subir lá no teto. Portas. As portas que eu queria. Vamos levar essas aqui. Não sei pra quê, mas vamos levar. Beleza. Alçapões para tampar o buraco da mina lá, né? E por enquanto a gente volta aqui e pega mais. O que a gente vai fazer? Vamos pôr portas, né? Aí, ó. Ficou bom. Aqui só uma. Aqui. Faltando bloco lá, né? Vamos pôr aqui. Os gatinhos estão aqui. Aqui mais duas. Será que fica bonito? De fora. Ah, fica, né, gente? Eu gosto muito dessa porta aqui, ó. A dos buraquinhos aqui, ó. Na verdade, faltou 2 blocos de vidro aqui, né? Com preto, né? Azul. E esse aqui... Vamos deixar assim. Tem que pôr 2 blocos aqui. A gente tem tinta pra isso, mas ficou melhor aí, gente, ó. Né? A casa ficou muito melhor. Agora, galera, vamos fazer o seguinte aqui. Eu quero tampar essa mina, né? Deixa eu fazer isso aqui. Pra não ficar batendo cabeça, né? E aí a gente vai colocar aí, ó. Ficou bom. Ficou parecido com o piso, né? Com detalhe que a gente sabe também que é aqui que entra para a mina. Outra coisa que eu quero fazer também, gente, é ter acesso ao telhado, né? Tem umas placas no chão aqui nesse negócio de ficar abrindo porta aí, pelo amor de Deus. Acesso ao telhado. Só que vamos lá, para ter acesso ao telhado aqui, você vai ter que pôr. Deixa eu ver aqui. Se a gente tampa aquele buraco ali. Aí, agora a gente põe as escadas, né? Vamos lá. Ainda não tinha subido aqui. Ainda não tinha vindo, né? Aqui em cima. Ah, eu coloquei tocha quando eu fiz a casa, né? Era só eu reler os vídeos. Assistir os vídeos aí, né? Lembrando, tá, gente? Eu tô com botinha aqui, ó. Passos Gelados 2. Eu achei interessante usar ela, hein? Porque na mineração aí que vocês viram nos vídeos anteriores aí, eu não tinha aquela dificuldade de ficar caindo nas poças d'água lá na caverna, depois ter que ficar saindo, o trem já congelava e eu já ia. Olha só as árvores lá. Depois eu tenho que tirá-las para poder gerar mais muda, né?
E eu preciso de mais madeira dela. Deixa eu ver aqui se a gente consegue pôr algumas tochas aqui. Consegue não, hein? Não vai conseguir não. Beleza, a gente pode... Na verdade, aqui que seria bom eu ter feito, ó, pra viagem, né? Você sai acima das montanhas. Tá bom ali. Então, gente, essa missão aqui cumprida, né? De fazer acesso ao telhado. Tá? A questão é, será que eu consigo pôr um alçapão aqui? Não sei para que eu iria pôr também, né? Não vou conseguir por conta da escada, né? Ah, consegui. Evita chuva, né? Aí. Coloquei a porteirinha aqui. Eu tenho que fazer um acesso, galera. Aqui lá pros... Deixa eu ver mesmo, hein? Lá pros animais ali, né? Tá, o que que eu tava pensando? De usar esse corredor aqui, ó. Descer lá. Opa. Vamos colocar aqui uma porteira. Que vai que não há invasão de mau presságio, né? Galera... Evitar spawn de mobs aqui. Depois eles caem aí e arrumam confusão aí. Beleza. Quase na hora de dormir, a chuva vai passar também. Umas placas de pressão para essas portas, né? Vamos lá, então vamos... Eu preciso planejar como é que eu vou fazer uma... Então, as escadas, gente. Vou deixar as escadas aqui porque... Portas e alçapões acho que eu não vou precisar mais. Vamos guardar aqui. Vamos pôr aqui as portas. Os alçapões. Escada talvez eu iria precisar mais, né? Vou fazer um pouco mais de escada aqui, gente. Gasta muito stickers. Vou pegar umas 21 aqui, tá bom. Aí, bem de escada aqui, vamos guardar. Não guardar não. Ah, tem que pegar as placas de pressão, né? Cadê as placas? Eu não tenho uma placa de pressão aqui, mas... Vamos fazer, né? A gente precisa de placa para ficar abrindo essas portas automáticas. Deixa eu ver aqui, placa de pressão é assim. As lajes, assim. Deixa eu ver. Tá ótimo, 20. Vou pegar nossas placas de pressões aqui, vamos pôr aqui no lugar da escada. Essa escada nós vamos ela agora, nos muros lá, ó. Vamos ter que ficar abrindo portão, né? Aqui, ó. Aí, ó. Pera. Vamos ver se essa aqui abre, né? Abre.
Ela abre e fecha automático, né, gente? Muito bom, é casa automática aí. Show. Muito bom. Vamos guardar aqui as placas de pressão. Show de bola. A gente precisa pegar um pouquinho de terra. Eu tenho que pôr esse lampião lá. Ah, gente, quando eu... Aí, ó. Só pra entrar que faz sentido, né? Que não deixa a porta. Vou tirar isso aqui. Aí, agora vamos fazer o seguinte. Aí, galera, ó. É isso que eu tô falando, ó. Pra não precisar ficar... Você só sobe e pula. Aí, ó. A maioria dos mobs, tá, gente? Eles não pulam. Então tá aí. Vamos colocar mais aí. Às vezes a gente tá em batalha, né? Você precisa subir e pular. As minhas cerejeiras ali tão bonitas. Vou colocar aqui, ó. Claro que o muro vai ficar alto, tá, gente? Bem mais alto do que esse. Aí, ó. Os girassóis que eu trouxe. Falta um pouquinho de... Acho que tá bom também, né? Vou colocar o terceiro bloco aqui. Eu tenho bastante blocos, tá, gente? Aí na mina aqui embaixo, ó. A mina debaixo do mar. E tem pra ali também. Eu acho que eu tô querendo trazer esses blocos, né? Eu queria fazer esse aqui de diorito polido. O terceiro, né? Porque terceiro, gente, eu acho que aquele bichão não pula, né? Eu acho que ele nem vai pular. Tem que trazer ferro pra restaurar. Olha lá, tá trincadão o bichão. Bacana, vamos dar uma olhada aqui. Fizemos ali. A gente tem que buscar lava, né? Para cozinhar mais vidro. Juntar, que a gente tem que encantar o set de armadura, né? A gente precisa de bastante esmeralda. Ah, tá.
Eu tenho que fazer a rota aqui pra descer, né, gente? Aqui, ó. Dessa estrada. Eu quero que ela desça ali, ó. Essa é a minha ideia, ó. Ela vem descendo, descendo, descendo. E cai aqui, né? Vamos ver aqui. Acho que é isso mesmo, né? Eu poderia fazer ela mais rente. Não, acho que vou fazer ela mais bonitinha. Fazer ela bem bonita, né? Então aqui. Aí, ó. Só que agora começa o problema, né? Que é... Deixa eu ver se eu consigo fazer isso com tocha. Vamos ver, não sei se vai dar certo não. Ali do chão é fácil. Agora vamos ver se eu consigo. Nunca fiz, mas... Ó. Pulei. Vamos ver agora. Tem que achar o tempo aqui. Olha só, gente. Vamos de novo aqui, tá? Eu não coloquei tochas aqui, ó. Tem muita coisa a fazer na vila, né? Tem muita coisa aqui que eu não fiz. Show. Eu acho que só mais um, né? Mais um aí. Beleza. Vamos tirar, porque esse aqui vai ser escada, né? Vou tirar aquela soneca aqui mesmo. Aí, gente, eu tenho que ver qual tipo de escada que eu vou pôr aqui. Uma coisa que eu percebi, gente, essa botinha aqui, ó, ela não racha passos gelados. Eu tô começando a gostar dela, hein, desse encantamento passos gelados. Eu nunca usei, é a primeira vez que eu tô usando. Ajuda muito, né? Até pra nadar, se você pular de uma vez, ela não congela, tá? A água, você já cai dentro da água e pode nadar. Você não pode ir devagarinho, senão ela congela. Beleza, vamos ver como que a gente vai fazer essa escada lá. Nós temos bastante escada de tijolo. Laje de andesita, hein? Eu gosto muito de andesita, acho muito bonito. Mas cadê as escadas de andesito? Também estão aqui. Vamos lá fazer o teste?
Eu nem aumentei a criação de porquinho, gente, porque né, não vou precisar de tanta carne. Vou só tirar a terra. Aí, ó. Aí. Vamos ver se vai ficar legal assim. Opa, ficou bom. É bom que a gente põe uma escadinha ali, tá, gente? Esse bloco aqui é muito bonito. É o que eu quero fazer com o terceiro bloco do muro, né? Show. Tem que fazer mais um, hein? Ah, não vai prejudicar não, vai ficar dois. Esse aqui é prejudicar aqui, ó. Pronto. Aí, gente, vem aqui. Acho que a gente pode dar uma... fazer uma base aqui, né? Senão você sobe e já cai lá. Tem que ficar se equilibrando aí, ó. Aí, ó, você tem escape aqui, né? Ah, subir correndo, é perigoso cair lá. Então a gente já faz um escape aqui que é possível que você vai cair. Então vamos lá. Faltou dois bloquinhos. Aí eu posso vir a cavalo de lá pra cá. Posso vir aqui com os cavalos. Descer. Beleza, vamos pegar nossa pá aqui. Não, eu tenho mais aqui, ó. Vamos terminar lá. Tem mais bloquinho aqui. De andesito. Lajes de andesito. Aí. Bacana. Vamos pegar a pá para tirar essas terras, né? É o seguinte, tá, gente? A mobilidade aqui na fazenda aqui é grande, tá? Ou seja, a gente consegue aqui se locomover. Os muros, tem os muros, que eu faço questão de ter os muros, né? Aí, ó. Ficou bom. Ficou muito da hora. Vamos deixar aqui as escadas. Muito bom, muito bom. Deixa eu ver aqui, gente. A gente precisava fazer uma sala aqui, né? Aqui seria uma lareira.
Acho que eu tenho que fazer a lareira primeiro. Bacana, vamos deixar aqui. A gente tem que pensar nessa lareira aí. A gente tem acho que a gente tem bastante bloco de tijolo aqui. E ó, tá fazendo a lareira. Tranquilo. Galera, fica dando essas mensagens aí porque eu copio o jogo, tá? Às vezes eu troco o jogo de servidor. Será que assim ficaria bom? Ficaria pequeno. Tem que tirar isso aqui também. Tem que ir com cuidado, né? Que a picareta aqui é violenta. Vamos lá, gente. Vamos ver se a gente consegue. Vamos ver se eu consigo fazer, né? Mais ou menos o que eu tô pensando aqui. Achando que vai ter que puxar mais pra cá. A gente põe umas grades de ferro aqui. Deixa eu tirar essa. Que é que eu coloquei pra matar o Enderman. Aí, ó. Será que vai dar certo? Deixa eu fazer o seguinte aqui. Vou pegar aqui. Acho que eu não fiz placa, né? Nem sei como é que faz placas. Também que a gente tem a bancada aqui que fala, né? Conta pra gente. Já já vocês vão entender por que eu quero as placas. Placa. Ué. 6. Que dá. Tirar aquela soneca. Isso aí, galera. Vamos lá. A gente tá fazendo alguns detalhezinhos na vila, né? Que é importante aí. Que é muito importante. Eu não tenho grade. Mas eu tenho ferro. Porque aqui, gente, ó. Eu acho que é bom até a gente tirar. Né? E aqui.
meter um sofazinho aqui, mas eu não tenho muita destreza pra essas coisas não, hein? Aqui. Ver se assim fica melhor. A gente pode fazer triplo, né? Ver se a gente consegue fazer. Opa. Deixa eu ver se fica legal. Eu tinha que ser um pouquinho mais pra trás, né? Pra gente poder meter. Aí, ó. Eita lasqueira. Meter aquele sofazão aqui, né? Aí. Meter um de 2 lugares aqui. Pular um. Deixa eu ver, ficou legal, hein? Aí. Talvez eu poderia usar os braços do sofá de outra madeira, né? Mas aqui é teste, tá, gente? A gente vai. Aí a gente coloca a lareira aqui. As fogueiras, né? Então vamos lá. Será que a gente consegue? Fica legal? Fica legal, hein? Agora vamos ver como é que faz grade de ferro, né? Sem a mínima ideia. A gente tem isso aqui. Aqui. Beleza. Grade de ferro aqui. Mais umas placas aqui. Agora, as fogueiras. Deixa eu ver como é que faz. Eu acho que é. Vou fazer umas velas, hein? Como é que faz vela mesmo? Favo de mel e linha. Tentando pegar um. Mexer com as abelhas. Um toca-disco que eu tenho que fazer. Tronco de beto descascado. Ah, tá. Deixa eu ver se eu tenho aqui uma. Precisa de 3, né?
Eu tenho aqui descascado, mas não tenho. Então é isso aqui, né? A gente faz isso aqui, isso aqui, isso aqui. 3. Show. Então vamos lá. Fazer nossa lareira aqui, né? Aí a gente vem com a... tirar esses. Eu posso ir com uns carpete colocar aqui, né? Olha que legal, gente. E eu nunca tinha feito um trem desse, hein? É claro que eu assisti muitos vídeos aí. Pega um. Vamos guardar esse bloco aqui, então. Então, se... Vou pôr isso aqui junto aqui. Eu quero... esse aqui, ó. Parece que ficou tipo um buraco lá, né? Aí, ó. Só pra ficar combinando aqui com os sofás, né? Eita. Vamos ver se fica legal, né? Se não ficar, a gente tira. Faltou, mano. Ah, aí, ó. Vila. E ver o que a gente escreve aqui, né?
dormir aqui. Deixa uma mensagem nas placas ali, né? Vila com 2L, tá, gente? É o nome dessa série aqui. Bem-vindos à Vila Rica. Deixa eu ver aqui, dá pra gente pôr. Aí, ó. E aí, galera, fiz minha primeira lareira, né? Colocar uns tapetes agora aqui. Lá não é problema, tá, gente? Eu só não fiz aumentar as ovelhas porque, né? Fica lagando o jogo aí. E aí, ó. A gente faz aqui com um tapete mais escuro. Eu espero não pôr fogo na minha casa. Agora mesa. Não sei se eu consigo fazer, hein? Será que eu consigo? Ficou muito bem, galera. Ficou bonito mesmo, hein? Agora eu acho que eu tenho que fazer as chaminés lá em cima, né? Deixa eu ver aqui, vamos lá. Ficou faltando esse detalhe, né? Lá no teto. Aí, ó, bem legal, gente, esse negócio aqui. Aí, né, só tem que saber agora qual que é o meio. Onde que está? Carambola. Falta isso, né? Nossa, a gente tá lá no...
Deixa eu fazer o seguinte. Deixa eu pegar lá fora como base. Que lá de cima eu olho. Lá de cima eu olho aí. Vamos ver se lá de cima eu consigo ver e ter uma base disso. Preciso fazer tijolos também, hein? Senão não vai dar, não. Deixa eu ver, acho que os... E a gente coleta lá. Tem que coletar argila, né? Fazer tijolo. Eu tô sem argila. É. Vamos olhar em todas, né? Que senão... Deixar essas coisas aqui. Tem que coletar argila. Mas vamos ver primeiro lá se vai dar certo, né? Aí, ó. Agora eu tenho uma base. Né? Da onde vai subir a chaminé, né? Acho que é isso, né? Aí a gente mete aqui uma fogueira aqui. E mete outra fogueira aqui. Não sei se é assim que faz chaminé, galera. Eu só sei que eu tô fazendo. Ah, cadê? Não precisa nem descer lá, hein? Pegar aqui mais 2, 3. Descascar isso aqui. Beleza. Agora vamos fazer as fogueiras. Pronto. Pronto. Vamos aqui, né? Aí a gente coloca aqui, ó. Fumaça saindo. Não sei se assim fica bonito. Mas fiz.
Beleza. Vamos tirar aquela soneca aqui, galera, que eu acho que ficou bom, hein? A gente vai olhar lá de fora. A decoraçãozinha aí. A gente depois pode usar com alguns blocos do Nether também, né? Pra finalizar essa decoração aí. Olha só como é que ficou. Ficou ruim não, hein? Vamos olhar de longe, né? Quem vê de longe como é que é. Ixi, a casa é gigante, mano. Não dá nem pra ver a chaminé. Aí, tá em fumacinha porque tem gente morando, né? Depois a gente dá uma caprichada nela aí. O que faltou nessa chaminé, hein? No topo, né? Bom, depois a gente vê. Tá pronta aí. Tá pronto. Fizemos. Ó, nesse episódio, galera, a gente colocou as portas, né? A gente criou a nossa lareira. Colocamos aqui uns sofás, ó. Com placas, né? Ó, como ficou aí. Eu acho que tinha que ter uma mesinha aqui, né? Só acho. Mas também se pôr uma mesa que vai tampar a visão, né? Deixa eu ver aí. Ó, ficou muito bonito, galera. Muito bonito mesmo, ó. Beleza, galera? Vamos virar aqui só pra gente ter aquele... Aí, ó. Deixa seu like aí, galera. Se inscreva no nosso canal aí. Até o próximo vídeo.